Opa, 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 olha isso! Olha isso! Ai, minha nossa! Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Fazendo um retorno, porque quem está seguindo os vídeos aí sabe da minha primeira filmagem aqui no local. E aqui é Assombração, um lugar hiper mega pancada aqui pessoal, certo? Aonde eu já fiz uma filmagem e as manifestações foram... Cara, foram pancadas o que aconteceu aqui, pessoal, certo? E também teve uma aparição muito estranha, segundo a história que vem das pessoas que já me passaram sobre o local. De há muito tempo atrás aqui, ter acontecido algo terrível aqui no local, certo? E as pessoas veem um senhor de barba longa e negra. Cara, eu me arrepio de estar contando isso para vocês, até pelo meu primeiro contato aqui, que foi obscuro no local, certo? Também, eu acredito que é o vídeo anterior aí, certo? Também eu tive que surdar aqui uma boa parte ao andar ao redor da casa, devido a um carro alegórico que estava passando aí na cidade, certo? Barulho muito alto, isso me atrapalhou bastante uma comunicação, certo? Mas mesmo assim nós tivemos muitas manifestações, do sobrenatural, certo? Em atividades paranormais aqui no local. Então eu espero conseguir algo para vocês mais uma vez. Estou fazendo o retorno aqui no local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
acredito que quem assistiu o vídeo anterior aí deve ter reparado que não existe mais a carreta aqui, ok? Com certeza, talvez algumas coisas possam estar diferentes. Aqui as cadeiras estão posicionadas no mesmo lugar, ok? Ai, minha nossa, de cara essa porta aberta aí. Enfim, vou estar dando a volta aqui no local agora, certo? Sem dúvida, obscuro. Quero dizer a vocês também, tá, pessoal? Virar aqui, ó. Quero dizer a vocês que eu estou gravando com a Hero Black 11. E trouxe a 9 também, aonde eu vou estar posicionando ela em algum lugar aí dessa casa. Vamos lá. Deixar explicado para vocês aqui também, tá, pessoal? Que a minha primeira filmagem aqui no local, certo? Ela foi feita num período bem mais cedo, porque era para mim ter encontrado com o proprietário aqui. Ele disse que queria estar vindo no local e se deixando avisado ali embaixo também nas casas, certo? Para que não estranhassem, ok? E houve todo aquele problema do. Hoje a gente já tá bem mais tarde, cara. Nós já estamos na madrugada. Cara, não tenho noção o que possa acontecer aí dentro dessa vez, mas é isso. Caí pra dentro. Vamos lá. Peço licença aqui do local. Aqui foi onde eu obtive o primeiro contato aqui nesse lugar, pessoal. Eu usei o aparelho K2.
notificou a presença de algo. E quando eu estava aqui perto, foi impressionante o que aconteceu aqui. Deixa esse galão aqui, ok, pessoal? Existe algo aqui próximo que possa estar entrando em comunicação comigo neste exato momento? Tá reluzindo, eu vou inverter a lanterna aqui, hein? Se comunique comigo aqui, o que há no local. Entre em comunicação comigo. Quero explicar para vocês também, tá, pessoal? Que em muitas filmagens minhas... Cara, parece que eu vi algo passando ali, hein? Que em muitas filmagens minhas, tá? Nem sempre vem acontecer no mesmo instante. Tiveram filmagens que eu acabei nem pegando nada. Ok? E que outras acabam acontecendo e passando um certo tempo sem nada vir acontecer e depois vindo com uma certa energia muito forte. Eu não sei o que eu vou conseguir hoje aqui pra vocês, certo? Mas espero obter algo hoje aqui. Como eu disse, eu trouxe a outra câmera. Tenho também uma outra lanterna que eu posso estar posicionando em algum lugar aqui. Fazer o seguinte, pessoal. Eu vou estar posicionando as lanternas e câmeras aqui. Local, certo? Eu acredito. Vou estar colocando aqui esse balde, tirando ele daqui, pessoal, certo? Pra eu poder deixar mais alto aqui, ó. Vou aqui. Pegando a outra câmera. Certo? Já estou colocando para gravar. Já estou colocando para gravar. Acredito que vai estar baixo demais, hein, pessoal? Ok. Calma aí, eu vou precisar fazer outra coisa aqui. Acredito que vai estar baixo demais, hein, pessoal? Ok. Calma aí, eu vou precisar fazer outra coisa aqui. Yeah.
lanterna. Eu peço nesse momento o que há aqui no local. Que interaja comigo. Entre em comunicação. Eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento. Entre em comunicação comigo, espírito. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo agora. Você está evitando bastante dessa lanterna aqui. Na verdade, era para ter menos lanterna aqui no local, tá, pessoal? Tem algo me observando. Se aproxime de mim aqui agora. Tem algo me observando. Se aproxime de mim aqui agora. Cara, que cheiro forte, pessoal. Opa! Rapaz, olha isso! Opa! Rapaz, olha isso! Opa, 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 opa! Comigo? Opa! Opa! Cara, impressionante! Oi.
tenho certeza se aquela câmera pegou. Mas aqui vem, eu mexi. Opa, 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 olha aquilo, olha aquilo. Olha isso, olha isso, opa. Opa, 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 olha aquilo, olha aquilo. Olha isso, opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Peço que vós se manifeste nesse momento. Opa, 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 opa! Cara, eu vi algo ali. Olha isso! Peço que vós se manifeste nesse momento. Opa! Cara, eu vi algo ali. Olha isso o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Opa, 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 opa! Cara, eu vi algo ali. Olha isso o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha aqui. Olha aqui. Vocês viram isso? Olha isso aqui, ó. Cara, na nossa frente, cara. Na nossa frente, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu vi algo ali, ó. Olha isso. Olha isso o jeito que ficou, cara. Não sei se aquela câmera tá pegando. Olha isso aqui, ó. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Opa! Ai! Cara do céu! Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha aqui, ó. Cara, na nossa frente, cara. Na nossa frente, cara. Você é louco? Tem outra câmera gravando ali, cara. Eu espero que ela tenha pego também muitas coisas aqui, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa. Eu vou estar desligando essa aqui. Vou estar desligando essa câmera aqui, ó. Ok? Você é louco? Tem outra câmera gravando ali, cara. Eu espero que ela tenha feito também muitas coisas aqui, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa. Eu vou estar desligando essa aqui. Tô desligando essa câmera aqui, ó. Ok?
Opa! Ficou fraco, parece isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso como ficou fraco. Olha aqui. Você é louco? Tá desligando essa lanterna aqui, ok, pessoal? A energia dela foi puxada aqui de uma forma aqui, ó. Quero explicar pra vocês que ela não tem aqui, ó. Preciso usar algo pra apertar aqui. Cara, arrebentou tudo. Apareça aqui pra mim, espírito imundo. Olha isso, pessoal. As coisas que aconteceram aqui, ó. Opa, tem algo aqui próximo a mim. Não, ui, nossa! Cara, olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Cara, vocês viram isso? Tava aqui em cima! Tava aqui em cima, cara! Opa! Eis o saber, que aquele que compreendeu, conte o número da besta, pois é ele o número de um homem, e seu número é 666. Livro das Revelações, capítulo 13, versículo 18. Opa! Cara do céu, minha nossa, cara. Cara, oi.
vocês viram isso aqui, cara? Ai, minha nossa. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, pra mim deu, cara. Corpo exausto, minha nossa. Aos olhos dos ímpios, yeah.